turma, tudo bem? Espero que sim. Estamos aqui iniciando mais um mês, isso mesmo. Estamos aqui iniciando o mês de julho. Hoje, quarta-feira, 1º de julho de 2020. E também daremos início a um novo valor do mês. Alguém aí lembra do valor do mês passado, do mês de junho? Deixa eu ouvir. Nossa, muito bem, acertaram. Isso mesmo, responsabilidade. E hoje nós daremos início a um valor muito legal, também muito especial. Vocês já sabem, olha meu jeito. Isso, felicidade, estou feliz. Então, o nosso valor deste mês é felicidade. E eu vou desafiar vocês para explicar para mim o que é felicidade para você. Use sua criatividade, sua imaginação. Pode ser através de desenhos, de gravuras e até mesmo de um vídeo explicando para mim o que é felicidade para você, tá bom? Vou esperar. Conto com a participação de todos. Após fazer os desenhos ou gravuras e o vídeo, coloque no nosso grupo do primeiro ano, lá do WhatsApp. Certo? Combinado? Vou esperar. Hoje, 1º de julho de 2020, daremos início à nossa aula de geografia. Isso mesmo. Mas antes de iniciarmos a nossa aula, quero saber aí de você, que está aí do outro lado nos assistindo. Quem está se prevenindo? Muito bem. Continue, meus amores, usando as máscaras, tá? Usando o álcool em gel, lavando as suas mãos e o mais importante, ficar em casa, tá? Fazendo tudo isso, logo, logo estaremos juntinho novamente. E vamos agradecer a Deus por mais um dia que o Senhor nos dá, né? Agradecer pela nossa escola, pelos nossos funcionários da escola, pela nossa família e nossos amigos. Agradecer pela natureza, pelo ar que nós respiramos. Muito obrigada, Senhor, por todas as coisas que Ele tem nos proporcionado até aqui. Amém? Amém. Então, vamos pegar o livro de geografia. Pegaram? Muito bem. E abram na página 31 do livro de geografia. Ótimo, já pegaram? Agora, nós vamos acompanhar a leitura, tá? Eu vou fazer a leitura, após a leitura, a explicação. Preste atenção, tá? A representação dos espaços. Há diversas maneiras para se representar os espaços. Pode, por exemplo, fotografar ou desenhar os locais, registrando os detalhes existentes e até mesmo as mudanças ocorridas no decorrer do tempo. Utilizando imagens, figuras e linhas, é possível representar em tamanhos bem reduzidos os espaços. As diferentes representações são resultado da visão que lançamos para cada espaço, tá certo? Por exemplo, visão vertical. O que é visão vertical? É quando ocorre que observamos do espaço de cima, tá certo? Quando a gente está observando lá de cima para baixo, nós estamos observando a visão vertical. E pode também fornecer uma planta de um determinado local. Então, se eu olho de cima de algum lugar ou de um desenho, eu estou olhando a planta daquele desenho. Vamos supor, estou lá em cima no helicóptero e vejo uma cidade inteira lá de cima, eu estou tendo uma visão vertical daquela cidade. Então, eu estou vendo de cima aquela cidade. Agora, vamos para cá. Vamos supor que aqui realmente é uma casa, tá? Eu criei, desenhei aqui, né, a porta, a janela, o telhado. E vou explicar para você o que é a visão vertical, a visão frontal, a visão lateral e a visão
traseira, tá certo? Então, olha só. Quando eu digo visão vertical, eu estou olhando de cima, como aqui do desenho. Ele diz lá, explica lá, dizendo que você pode representar o espaço através de quê? De linhas e traços, não é verdade? Então, por exemplo, eu quero representar esta casa na visão de cima. O que tem dentro dela? Que, como é dentro? Certo? Então, eu desenho como? Eu vou representar através de linhas. Olha só. Isso aqui é uma planta. Planta pro. Sim, nós chamamos planta baixa. É uma planta de uma casa. É como é esta casa aqui dentro. Certo? Essa casa aqui dentro, como ela é? Ela tem aqui a sala, os quartos, um corredor, o banheiro e a cozinha, tá? Então, ela é representada dessa forma aqui dentro, ela é feita aqui dentro. Então, eu estou vendo a visão vertical, a da planta da casa. Agora, eu quero ver a visão frontal. Ocorre quando observamos um espaço de frente. Então, aqui é a frente da casa. Então, eu estou vendo a parte frontal da casa. A parte da visão lateral é quando eu vejo a lateralidade da casa, né? Esta parte aqui, que a casa ela tem a sua lateral. Então, na lateral da casa eu tenho duas janelas. Então, eu estou vendo a parte do lado, o espaço de lado, certo? E quando eu quero ver a visão traseira, é a parte de trás, é quando eu vejo a parte do espaço de trás, certo? Que é a parte de trás, tem uma porta de saída para o quintal. E a parte de trás geralmente fica o quintal. À frente fica a nossa área, né? A parte da frente é a parte frontal, onde fica a rua, certo? Então, eu espero que vocês tenham compreendido o que é visão vertical, que é a parte de cima, quando a gente vê, a visão frontal, que é a parte da frente, a visão lateral, que é a lateralidade, e a visão traseira, que é a parte de trás. Podemos representar tudo isso, meus amores, através de desenhos. Certo? De gravuras ou até mesmo de fotografias. Bater a fotografia, né? Bater a foto de um determinado local. Eu posso representar qualquer coisa através de desenhos, qualquer espaço. Pode ser o espaço da sua casa, pode ser o espaço da praça, de uma quadra, de um cinema, de uma cantina, de uma rua, até mesmo de uma cidade. Vocês podem representar através de gravuras, de desenhos e de fotografias. Através de linhas e traços, vocês conseguem desenhar a planta de uma casa, a planta de um determinado local, de um determinado espaço, certo? Agora vamos para a página 32 e vamos resolver as nossas atividades, certo? Abre um livro na página 32. Vamos lá. Atividades. Observe a imagem abaixo e marque a resposta certa. Nós temos aqui um desenho de uma casa na visão vertical. Então, essa visão vertical, eu já estou dizendo que estou vendo de cima. E ela é uma planta bem parecida com esta que eu desenhei. Então, a figura representa uma planta, certo? Essa planta é uma planta baixa, alta ou média? Quando a gente vê a visão de cima, né? A gente vê a visão vertical, a gente vê uma planta o quê? Baixa. Muito bem. Então, vocês vão assinalar um X no primeiro círculo, tá? Na segunda questão, observe uma lata de refrigerante. E em seguida, desenhe a visão de cima para baixo. Então, você vai observar a lata de refrigerante aqui. Ela está aqui.
E você vai olhar daqui para baixo. Que visão você vai estar vendo? Então, você vai desenhar o que você está vendo na lata de refrigerante. E quero ver vocês fazendo esse desenho maravilhoso. Eu quero que vocês registrem, batam uma foto, né? Tirem uma foto e mandem para o grupo do WhatsApp, que eu quero ver lá o desenho de vocês. Eu quero ver se vocês realmente entenderam o que é uma visão vertical, de cima para baixo, tá bom? Na terceira questão, nós temos: complete com as vogais o nome dos espaços que estão representados por meio de sua visão vertical. Como eu já falei, é uma visão de cima. Então, todos estes desenhos estão representando a visão vertical, que você está olhando de cima para baixo. Então, nós temos aqui a sala de aula, onde vocês vão completar com as vogais, né? A, A, E, A, U, A, sala de aula. Nós temos aqui a cantina, onde vocês vão representar pela vogal A, I, A, cantina. Na letra C, nós temos o quarto, tá? O desenho de um quarto. Então, falta para completar a palavra quarto, a vogal U, A, E. E, por último, nós temos a praça, tá? E a praça está representando um local bem aberto, olha só, de cima, né? A gente vê só os pontinhos aqui. E falta as vogais A, A. Então, todos esses desenhos são chamados de planta baixa e está sendo vista na visão vertical. Entenderam? Então, espero que vocês tenham entendido, tenham compreendido o que é representação dos espaços. É quando eu consigo fotografar um determinado local e representar ele com seus devidos espaço, certo? Se eu vou representar a minha casa através de desenhos, eu fotografo ou eu desenho e mostro para os meus amigos a parte frontal, a parte lateral e a parte traseira e também a vertical, que é de cima para baixo. Espero que vocês tenham entendido. Fiquem com Deus. Um grande abraço virtual e um beijo no coração.